É exatamente nos dias em que a gente fala, eu não vou fazer nada, que a gente mais faz as coisas. Eu falei agora para vocês que não ia fazer nada, mas eu fiz tanta coisa, mas fui tudo assim, sabe, fluindo. Eu fui catando o que tinha para fazer, eu dei um belo de um tapa no meu banheiro, que ele tava meio fedorentinho, sabe? Então troquei o lixo não, tirei o lixo. Trocar não adianta, peraí. Troquei o lixo, lavei lá fora, recolhi a roupa do varal, botei a roupa da Esther pra lavar. O que mais que eu fiz? Recolhi a roupa, coloquei ali pra passar mais tarde ou amanhã, que eu não quero deixar acumular, né? Isso aí é o que tava no varal. Tinha só umas. Algumas, tinha umas pecinhas aqui já, mas bem pouquinho. E aí, esvaziei o varal porque eu tinha muita roupa da Esther pra lavar. E aí. Dei uma passada de mop na casa, porque o Davi ontem tinha limpado a casa, mas Danielzinho chegou da escola, gente, com areia por aqui. Aí a casa tava com aquele cri-cri de areia, sabe? Principalmente ali da sala pro banheiro. Aí a gente vai pisando e vai espalhando. Então eu passei um mop limpinho na casa toda, tá? E aí temos uma mocinha aqui gostosa demais, branquela demais. E aí o meu querido marido, meus queridos filhos foram ao supermercado fazer a compra do mês. Que bom, porque, ó, acabou o papel higiênico, acabou o sabão em pó, tô lavando a roupa da Esther com aquele sabão líquido que eu fiz. Acabou o sabão em pó, acabou o papel higiênico, acabou carne, acabou. Carne a gente não compra no supermercado quando vai fazer a compra, mas vai comprar lá só pra fazer hoje mesmo. Vamos ver o que ele vai trazer. E aí depois compra mesmo no açougue. É, acabou um monte de coisa. Aí ele falou: ah, vou logo pegar os meninos, tá todo mundo em casa hoje, não tem pressa pra fazer almoço hoje, que ninguém vai pra escola hoje à tarde, não tem compromisso pra hoje à tarde, a gente já acordou tarde, tomou café tarde, então não tem problema se o almoço vai sair tarde. E foram fazer compra, porque hoje ele vai trabalhar e mais tarde fica ruim pra ir, também quer descansar mais tarde, né, gente? E aí eu falei, então vai. Então tô esperando a compra chegar para organizar e ver dentro do que ele comprar o que que eu faço pro almoço. Não? E aí é isso. A casa tá muito, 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 muito gostosinha. Eu queria mostrar para vocês como que eu deixo. Mamãe, fica aí só um pouquinho com os donos de Lafa e os seus ovelhas. É, como é que eu deixo o meu mop estrategicamente posicionado? Porque isso pode causar curiosidade. Eu não lavo o refil do meu mop lavar na máquina de lavar toda vez que eu uso, não, gente, né? Eu lavo ele mesmo na máquina, assim, quando eu reúno tapete, pano de chão, aqueles lixinhos, eu falo lixinho, né? Do dia a dia, então eu lavo quando eu vejo que realmente tá precisando. Porque a gente já lava ele aqui, né? Nesse processo. Então, tipo, limpei a casa, lavei ele bem, bem lavadinho, tá limpinho, cheirosinho. Joga água suja fora, aí eu deixo ele aqui, ó. Bem aqui nesse cantinho do banheiro. Aí é o lugarzinho dele, bem no meio da casa, com uma aguinha. Ele fica lá de molinho numa aguinha com um sabãozinho. Às vezes eu coloco um cheirinho e tá com um pouquinho de água sanitária também. Quieta. Tá com esse tira-limo aqui, ó. Aí eu deixo ele aqui, estrategicamente posicionado. E daí eu vou usando, tipo, faço almoço, depois na hora de organizar a cozinha, lavar a louça, eu pego ele lá, dou uma passadinha aqui na cozinha. Aí, tipo, Estherzinha, tô andando com ela, ela golfou no meio da casa, eu pego aqui, vou lá e dou uma passadinha, lavo lá de novo e deixo lá. Aí amanhã, quando eu for limpar a casa, eu troco a água e por aí vai. Então, é uma coisa muito mão na roda, não é tipo, ai. Preciso limpar aqui, vou correr, vou pegar um rodo, vou pegar um balde, vou correr, vou pegar um pano. Ah, nem. Ah, nem. Entendeu? Então é assim que eu deixo. Deixo ele sempre aqui com um negocinho cheirosinho, bonitinho. Quando eu vejo que a água já tá sujinha também, eu já troco, já coloco outro produtinho para ficar sempre limpinho. E aqui também, quando a gente toma banho, a gente seca o banheiro com ele, entendeu? Então, tomei banho, tá tudo molhado, todo mundo. Tomou banho, tá molhado, já seca com ele, já deixa sequinho. É bom que ele já limpa e ele já seca, já rapa tudo, porque aquele ali absorve água, né? Já faz tudo, a gente vem aqui se precisar, centrifuga, se precisar, passa outro, passa três, passa quatro, 10 vezes se for preciso, mas não precisa disso nunca. É no máximo 2, 3 vezes para ficar bem sequinho.
E aí continua deixando aqui. A água tá suja, troca a água e por aí vai, entendeu? Aí quando eu vejo que o refil tá precisando trocar, eu vou e coloco um novo e boto o outro para lavar junto com o tapete, com essas coisinhas assim. Entendeu? É assim que eu deixo o meu mop, como eu uso ele no, na rotina do dia a dia, porque é uma mão na roda, gente, muito bom. Para dar o tapa no banheiro, para dar uma limpeza num lugar específico, porque tem dia que eu vou limpar especificamente a cozinha, né? O quarto ou a sala. Eu queria fazer agora, sabe o quê, gente? Até coloquei a extensão ali. Aspirar meu sofá e meu tapete. Será que eu consigo? Será que a Estherzinha deixa enquanto o Rebel tá fazendo compra? Vou tentar. Muda, aspirei bem aspirado o tapete. Olha só, tá, até a aparência muda. Ele fica com os pelinhos mais assim. E o sofá e aquela partezinha ali. Aqui, chão, não aspirei nada, não, porque eu tô indo com a vassourinha todo dia, gente. Então, tá sendo a mão na roda. Eu vou deixar mesmo o aspirador mais pros dias de faxina mesmo, dia de afastar, de ir no cantinho e tal. Né? Embaixo da mesa geralmente junta muita sujeira, mas com a vassourinha eu tô conseguindo me virar. Agora vamos ver minha filha. Eu vou guardar ali o aspirador de pó. Vamos ver a sujeira que ficou lá. Já tinha um pouquinho, que eu tinha dado uma faxinada na ali pra fora um dia desse. Ai, queda. Olha lá, sujeirada. Cruzes. Olha, gente. Então tá. Depois eu chamo vocês. Beijo. Ah, deixa eu mostrar pra vocês rapidinho. Hoje eu tô elétrica, né? Vou mostrar pra vocês aqui rapidinho o armário, como é que tá. Pra vocês terem uma ideia, porque quando eu não mostro, vocês brigam comigo. Olha, tá assim, tá bom? É o que nos resta. Daqui a pouco esperamos que esteja bem cheinho e eu mostro pra vocês. Isso aqui é granulado que sobrou do aniversário do Niel. Tá bom? Agora deixa eu pegar minha filha. Vou sentar ali na rede, dar um peitinho pra ela. Respirar um pouquinho. Esperar a compra chegar pra guardar e aí fazer o almoço. Você ficou muito bem comportada, mamãe, espilando lá as coisas. Muito, muito parabéns. Graças a Deus, hoje não tá mais baba igual tava ontem, não, né, mamãe? Pedi até pro Robert comprar uns remedinhos, paracetamol, pra ela e pros meninos também. Que o Davi ainda tá meio dodóizinho. Hoje tá todo mundo meio baqueadinho. Ela deu uma boa melhorada de ontem pra hoje. Pelo menos por enquanto, gente, ontem à noite eu não tinha nem braço pra nada, nem pra gravar, nem lembrava de câmera, porque pra mostrar um pouco do jeito que eu... Mas tem coisa que é melhor viver em off, né, gente? Não tem que mostrar tudo mesmo, não. Nem não, meu mamãe amor! É verdade! É verdade! Então tá, tchau! Tem uma chapolinha colorada aqui, ó. Uma chapolinhazinha que acabou de tomar um banho, tá com cabelo lambido. Mamãe também já tomou banho. Gente, já são 5 horas. Hoje o dia voou porque a gente acordou tarde, né? Então a gente tomou café às 11, almoçou às 3. E por aí foi. Enfim, já tomei banho, já dei uma deitada na rede. Ela também já deu uma dormida. Quero deixar uma nota aqui.
Parabéns para todo mundo, parabéns pro nosso código de promoção lá na Boutique Infantil. Recebi ali a notícia da Boutique que o código bombou nesse, desde quando eu comecei a divulgar para vocês. E esse final de semana em especial, teremos nas compras a partir de R$100, frete grátis para todo o Brasil. E o código tá valendo ainda, Solange Madalena, vai lá. Mas agora, a partir de agora, você vai pelo link que eu vou deixar aqui embaixo, tá bom? Não entra lá de qualquer jeito, não. Você vai usar o código Solange Madalena na hora de finalizar a compra para ganhar o desconto. Mas para chegar até o site, você vai clicar no link que eu vou deixar aqui no box de descrições, tá bom? Então, tá bom. É, o que mais eu queria falar? Daqui a pouco eu mostro para vocês o armáriozinho, né? Porque agora eu tô cheia, eu vou comer, tomar cafezinho agora. Já chegou com pão da farmácia também, que tava, a gente tava sem remédio. Então ele comprou um monte de remedinho, olha, pra família e tudo. Davi tava com febre, você tava com febre. A gente tava sem remedinho, tinha acabado ontem. Eu tava sem meu cloreto de magnésio também. Então a gente precisa dessas coisas, né? Aí, então é isso, ó. Tem um loucinho aqui pra guardar. Tem a roupa da Esté que eu lavei que ainda não estendi. Então vamos vivendo por aqui. Eu ainda tenho que tentar editar um vídeo hoje pra mandar pra vocês. Não sei se vou conseguir, não. Mas se não for, já amanhã. Tá bom? Então, beijinho.